Good evening, ladies and gentlemen. It's my great pleasure to welcome you here to the opening ceremony of... Olá, muito boa tarde a você, internauta do DM TV. Estamos ao vivo da cidade de Anápolis. Hélio Lemes, boa tarde. Boa tarde para você, Gabriel Cruz. Boa tarde a todos que nos acompanham aí pelo DM TV Goiânia, né, e pelo nosso canal no YouTube também, né? E vamos acompanhar aqui, né, o campeonato mundial, né, de mundial de futsal universitário, né, meu amigo? É o mundial universitário de futsal. Vamos dar aí agora aí com a abertura também aqui comigo hoje, Dinho Rios. Boa tarde, Dinho Rios. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde a todos. Boa tarde, Hélio Lemes. Satisfação enorme de estar neste evento, né, dessa magnitude, uma competição universitária mundial. Muito bem, aí vamos vendo aí a apresentação. Daqui a pouquinho aí vamos dar início então à abertura oficial do campeonato mundial de universitário, né, Hélio Lemes, de futsal. Exatamente, meu amigo. É o Mundial Universitário de Futsal que acontece nas cidades de Goiânia e Anápolis, né? E aí nós vamos acompanhando o cerimonial, né, de abertura da competição, né, com um pouquinho de atraso, viu? Que ela estava marcada para começar às 5h30 da tarde, né, mas está começando aí uns 15 minutos mais ou menos de atraso aí, viu, amigo? Mas aí vamos lá às delegações, hein? Ao vivo aqui no Ginásio Internacional de Anápolis. Vamos acompanhando aí. Agora entrando em quadra a seleção alemã. A seleção alemã que vem aí, Hélio Lemes, com um time muito forte. E vem pra lembrar, né, Hélio Lemes? Vem pra lembrar a Alemanha e Brasil. Não. Agora, vamos acompanhando. Logo em seguida vem a seleção da Argentina. E vemos aqui passando agora a equipe alemã. Seleção alemã está aí desfilando agora. Vem chegando ali agora a equipe argentina. Amanhã também você acompanha aqui a Argentina. Mas a Argentina que amanhã será o primeiro jogo, né, Hélio Lemes? Contra a seleção de Portugal, meu amigo. Mas vamos acompanhar aqui, né, momentaneamente aí, a questão, né, da apresentação das seleções e das delegações. Vamos acompanhando aí o cerimonial de abertura, né, do Mundial Universitário 2016, amigo. E o pessoal ali da Argentina vem com a camisa do Messi. Vem com a camisa do Messi. E agora vem chegando aí, Hélio Lemes, a seleção da Bolívia. A Bolívia que vai ter o jogo hoje, né, de abertura contra a seleção brasileira. E o pessoal representando a equipe da Bolívia. Aí agora vem chegando aí a equipe do Canadá. A equipe do Canadá chegando nesse momento aí. Agora também entrando em quadra a equipe do Cazaquistão e a equipe da China. E aí agora mais uma representante, Hélio Lemes, vem chegando aí, mais uma representante da América do Sul, Colômbia. Tá bem servido, viu, amigo? Vai ser uma competição emocionante, você vai acompanhar aqui no DMTV. E aí, também vai entrando agora a seleção da França. Vai entrando aí em quadra nesse momento a seleção da França. Pessoal da Colômbia passando neste momento aqui em frente à nossa cabine. E aí sim a equipe da França. Seleção francesa aí neste momento. Uma abertura linda, Hélio Lemes. Uma grande estrutura aqui na cidade de Anápolis. E agora chegando aí a seleção de Israel. É, doido pra conhecer, hein, amigo, também, né? Mas vamos lá, né? O pessoal chegando aí, né? Vão se posicionando nas delegações, nesse cerimonial de abertura aqui, né? Aí você acompanha tudo aqui pela tela do DMTV. É o 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, com a sede Goiânia e Anápolis. E agora aí, a equipe do México. Nova Zelândia.
A seleção mexicana agora em quadra, se posicionando ali. Olha que coisa mais linda, Helio Lemes. Você tá emocionado, hein, amigo? Emocionado. É uma coisa assim, emocionante. Como, é diria, mundial, né, amigo? Como diria Dinho Rio, esse pessoal que dispôs a vir aqui. Jogar esse futebol, esse futsal maravilhosamente. Agora aí, a seleção da Nova Zelândia. Portugal. A seleção de Nova Zelândia. É o DM TV trazendo para você todos os detalhes do Campeonato Mundial Universitário de Futsal. Agora vai chegando aí agora a equipe de Portugal. A equipe de Portugal agora, seleção portuguesa, entrando aí em quadra neste momento. E vem com a camisa bonita, né, Lemos? Essa camiseta deles da comissão técnica. Camisa bonita da seleção de Portugal. Lembrou do Goiás, né? Ou será que foi do Palmeiras? Palmeiras, né, que tá dando mais orgulho pros torcedores. Mas, de fato, é uma camiseta bonita da equipe de Portugal aí. Agora, né, aí a seleção da República Tcheca. Rússia. Chegando aí a equipe da República Tcheca. E agora vem aí a equipe russa, a seleção da Rússia, chegando aí neste momento, entrando em quadra. Tailândia. Todos os detalhes você vai acompanhando aqui na tela do DM TV. E agora vem chegando a equipe da Tailândia. And the host country, Brazil. E agora sim... festa, amigo. Vem chegando aí agora a equipe da Tailândia. E logo depois vem quem? Brasil! A equipe, olha a festa aqui no Ginásio Internacional da Torcida Brasileira. Vai aplaudindo a seleção brasileira. Lembrando que a seleção brasileira temos três goianos, né, Helio Lemos, representando aí no futsal masculino. O Thiago, o Herbert e o Jean. Eles que estão aí representando a seleção brasileira. A seleção feminina não entra em quadra nesse momento, porque eles já estão ali se preparando para o jogo de logo mais a partir das 7 horas da noite. Aí o vemos, mascote ali, ó. Vemos o mascote aí da CBDU ali, ó. O mascote da CBDU ali, ó. Dando tchau pra galera, o mascote da CBDU. Vem aqui, ó. Seleção feminina que joga logo mais a partir das 7 horas da noite contra a seleção da Bolívia. Now I ask you all to stand up, please, for the implementation of the Brazilian National. Vamos aí então ao cerimonial. Por favor, eu peço que todos fiquem de pé para a execução do hino nacional brasileiro. Agora sim, vamos então à execução do hino nacional brasileiro. Estamos ali aguardando, Helio Lemos. Enquanto vamos aguardando ali a execução do hino nacional, vemos aí o pessoal que vai aí chegando, Helio Lemos. Vai chegando, vai ali lotando a arquibancada. Agora sim, Helio. A execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
Muito bem, tivemos aí a execução do hino nacional brasileiro. O Estádio Internacional de Anápolis, todo de pé para esse momento, Hélio Lemes. É, meu amigo. Parabéns aí ao pessoal, né? Luzimar, parabéns que está sendo chamado aí nesse momento, da presidente da Federação Goiana de Desporto Universitário. Porque se não fosse por ele, a gente não teria esse Mundial sendo realizado aqui, né, na nossa capital goiana, né, em Goiânia e também na cidade de Anápolis. Boa noite a todos, senhoras e senhores. Vamos ouvi-lo. Participantes desse evento. Para nós é uma alegria imensa receber um grande evento, um evento de uma dimensão impressionante que traz a nossa, a cidade de Anápolis, ao estado de Goiás e ao Brasil, várias culturas, vários países e vários atletas. Thank you all for the participation in this championship. For muito bem, us, it's a great pleasure. Gil Rios, um evento muito grandioso para o estado de Goiás e também para o Brasil, né? Que já vai aí sediando aí as Olimpíadas no mês que vem, né, Gil Rios? É, com certeza, Gabriel. Como o Luzimar mesmo disse agora há pouco, um evento que vai levar o nome de Anápolis nesse momento, vai levar o nome de Goiás, de Goiânia, do Brasil. São aí 22 delegações, né, 300 jogadores e jogadoras, né, são 16 países envolvidos. Então, é uma pressão de uma magnitude, cara, muito grande. É inimaginável a estrutura, o monstro, cara, que se faz hoje aqui neste evento. Então aí é o 15º campeonato mundial universitário de futsal, que terá aí no torneio reunir 16 seleções, como diz o Dinho Rios, do dia 2 de hoje até o dia 10 de hoje. 22 seleções e 16 países, né? Isso, perdão, 22 seleções e 16 países, que vai do dia 2 até o dia 10 de hoje. Então, acha coração aqui na tela do DMTV. E aí, para você ver, Gabriel, nós temos também, bom ressaltar, são 270 voluntários inseridos nesse projeto, abraçando essa causa. E fora que, além disso, tem mais 60 intérpretes que aí estão para poder facilitar essa comunicação entre brasileiros, goianos e também, claro, com os estrangeiros. Dear Raquel Teixeira, Secretary of State for Education and Sport of Goiás. Ademir Marim, Secretary of Sports of the City of Anápolis. Michael Jackson, Director for Female Football in the Ministry of Sport. Dear friend Luciano Cabral, President of the Brazilian Confederation of University Sport. Dear Ali Maluf Neto, President of FISU America. Dear honorable guests, dear friends, dear participants. On behalf of the International University Sport Federation and our President, Mr. Oleg Matisin, it is an honor and pleasure to warmly welcome here in the beautiful city of Goiânia, which hosting the 2016 edition of the World University Futsal Championship. Today, we're celebrating the event, a university sport, with this opening ceremony that has been very well prepared by the organizing committee. Please make me take the opportunity to thank to all organizing committee members and volunteers to already spend many hours until now to organize the event in the best possible way. The Federation International. Thank you for your great job, Mr. Luzimar Santos, representing here the organizing committee, and to my big friend and special person, Luciano Cabral, president of CBDU, that is doing a fantastic and important work in the development of the University Sport in Brazil and FISU. Então aí o pessoal também da SMT aqui de Goiânia e SMT também de Anápolis participando então desse movimento aí. A Polícia Rodoviária Federal também está participando aqui.
aqui. Então, assim, é uma estrutura realmente digno de tudo isso aqui. Fico imaginando que virá aí nas Olimpíadas, né? Se uma competição dessa universitária já trouxe essa magnitude para Goiânia, imagino que o que não será. E enjoy every minute here in the city of Goiânia. As Olimpíadas de 2016 aqui no Brasil. Mas o fato é que você mesmo disse, a estrutura aqui é monstro, tanto parabéns aos militares que vêm fazer essa segurança, tanto dos bombeiros quanto da polícia militar. Raquel Teixeira. Então, só parabenizando aqui então a Confederação Brasileira do Desporto Universitário, a CBDU, que também aqui está nos dando um grande apoio aqui, está nos ajudando também nessa convenção. Parabéns a todos vocês. Agora vamos ouvir então o representante do Estado de Goiás, a secretária Raquel Teixeira, secretária da Secretaria de Educação, Cultura e Esporte de Goiás. Muito boa tarde a todos, a todas. Sejam todos muito bem-vindos ao Brasil. E nesse momento eu me dirijo aos atletas, às atletas que nesse momento enriquecem a vida cultural de Goiás. Em nome do governo de Goiás, em nome do governador Marconi Perillo e em meu próprio, quero dar as vindas e fazer um agradecimento muito grande a todos os envolvidos. Em primeiro lugar, eu agradeço a cidade de Anápolis pela acolhida. Agradeço a FISU, CBDU, pela oportunidade que nos deu de sediar este evento tão importante. Agradeço de forma muito especial aos atletas, as estrelas deste momento. Agradeço a Quasa e Giro 8, bailarinos, coreógrafos, estudantes que prepararam um show de abertura especial para este momento. Agradeço a presença da mídia, Multishow, que estará levando para o mundo este momento tão importante. Um agradecimento muito especial às polícias militar, rodoviária, civil, de trânsito da cidade de Anápolis. Enfim, um evento dessa magnitude envolve muitos atores, muitos protagonistas que trabalharam com todo o empenho, afinco, para que vocês, atletas, tenham oportunidade de nos mostrar o seu talento. Levem de Goiás a lembrança de um estado acolhedor, que tem orgulho do seu estado e que tem orgulho deste momento. Com muita alegria, gratidão e confiança na qualidade técnica do evento que assistiremos, eu declaro aberto o 15º Mundial Universitário de Futsal, Goiás 2016. Que vença o melhor! Parabéns! Muito bem, Dinho, agora I declare open se deu aí aberto World University Futsal Championship. Good luck to all. Mundial de futsal. Entendinho, eu estava aqui observando aqui. Esta é a quarta vez que o Brasil recebeu o Mundial em 1984. A primeira edição foi em São Paulo. Foi o palco da primeira edição do torneio universitário, seguido de João Pessoa na Paraíba em 2000. Com a vitória, lógico, a vitória em 2008. E também aqui, que inclui a modalidade feminina. Eu estava percebendo aqui, Dinho Rios, que o Brasil, quanto na seleção masculina, quanto na seleção feminina, é os maiores campeões da edição. É, são os maiores. Com cada uma é tetracampeão mundial. Sim, sem contar que nós temos aí, dentro da modalidade universitária, a competição na seleção, os melhores. Nós temos o feminino, a melhor do mundo, está na seleção feminina. É, tem outros grandes jogadores também da seleção masculina. Aliás, alguns deles, três, são daqui de Goiás, que faz parte da Estácio.
né, que é o Thiago, o Ebert e também o Jean, da Estácio de Sá, que tem parceria com o Goiás Esporte Clube. São esses três jogadores. Vamos ao hino, então, da federação. Convidamos a atleta Amanda de Oliveira para fazer o juramento dos atletas. Agora aí a melhor do mundo, Amandinha, vai fazer o juramento, aí a jogadora da seleção brasileira. Boa tarde a todos. Good afternoon to all. Em nome de todos os estudantes, on behalf of all students, eu prometo que participaremos desta competição. I promise that we shall take part in this championship. Respeitando as regras que a regem, respecting the rules which govern it, com o verdadeiro espírito de amizade, fair play e conduta esportiva, in the true spirit of friendship, fair play and sportsmanship, pela honra de nosso país e de nossa universidade, for the honor of our country and our university, e pelo progresso do movimento esportivo universitário mundial. And for the progress of the World University Sports Movement. Aí o juramento com a Amandinha, melhor do mundo. Now it's time of the oath of referees. We invite Mr. Fábio Marques, FIFA referee. É. Para o juramento dos árbitros, convidamos o senhor Flávio Marques, árbitro FIFA. Mas tomara que ela não fique nervosa na hora do jogo. Né? Boa tarde. Good afternoon. Pela Liga do Desporto do Brasil. Em nome de todos os árbitros e oficiais, on behalf of all referees and officials, eu prometo que arbitraremos essa competição. Para o juramento aí. I promise claro, that we shall officiate in this competition com total imparcialidade. With complete impartiality. Respeitando e aplicando as regras que a regem. Respecting and abiding the rules which govern it. Com o verdadeiro espírito esportivo. In the true spirit of sportsmanship. Obrigado. Thank you. We really appreciate the presence of all you and we wish you good luck to our athletes. Stay now with the cultural presentation of Quasar Group and then we will have the first match of Brazil and Bolivia Female Futsal. Agradecemos a presença de todos e desejamos boa sorte aos nossos atletas. Ficaremos agora com a apresentação cultural do grupo Quasar. E após a apresentação, teremos a primeira partida do Mundial Brasil e Bolívia no futsal feminino. Boa noite. Good night.
Muito bem, agora vamos aí então à apresentação do grupo. Vai então fechar essa abertura de vamos conferir aí essa execução. Faria, é isso mesmo, filho? Correto, o ginásio internacional de Faria, aqui da cidade de Anápolis. Então, vamos lá, gente, então? Vamos lá. Você me pediu alguma coisa no começo, eu vou fazer ele agora. Vou dar o grito. Vai dar o grito? Boa. Vai lá, então. Então vamos lá. A voz. Você quer que eu chame qual estado primeiro, filho? É Goiás. Alô, estado de Goiás! Prepare-se, porque o seu representante da a pouquinho estará em quadra. Vai lá, Dinho, qual? Vai lá, não pode faltar, é o Ceará. Ceará? É, vai lá. Então vamos lá. Alô, Ceará! Conectado aqui na tela do DMTV, hein? Suas representantes daqui a pouquinho, Dinho Rios. A Missy, goleira da Unifor, vai estar em quadra. Qual agora? Santa Catarina, vamos lá? Vamos lá. Alô, Santa Catarina! Também conectado aqui na tela do DMTV, acompanhando aí a nossa transmissão neste momento. Acompanhando aí a nossa transmissão neste momento. Hein, Tim Rios, qual é o estado que também não pode faltar aqui na tela do DMTV? Estado pode faltar, o estado do Tocantins também é um deles. Tocantins. É. Alô, Tocantins! Alô, Tocantins, conectado aqui também na tela do DMTV. Fazendo a festa, o pessoal, lembrando aqui o pessoal do Estrela Real, aquele abraço. Vamos então já o pessoal da Femali, lá de Santa Catarina, o pessoal aí da Rio Bonito, da Uniacor, da Uniacelb, né? Que foi campeã brasileira, universitária aqui na tela do DMTV. O pessoal lá de Rio Bonito, do Rio de Janeiro, pessoal. Mandar também um abraço, Dinho Rios, ao pessoal da, da... Meu amigo, é massa, ele é massa. Você é massa, então. Uruguaiana. Uruguaiana. Vai lá, Helio Leme. Ah, meu amigo. Aqui no nosso canal do YouTube, TV Goiânia. Santa Catarina, alô, Ceará, conectado aqui na tela do DMTV, Dino. Os dois estados que você falou, Dino. E daqui a pouquinho aí, vamos com a apresentação. E lembrando que logo mais, a partir das 7 horas, está previsto aqui o jogo de abertura, Dino. Nada mais, nada menos que Brasil e Bolívia. E aí, Gabriel, você falou agora há pouco que é a quarta vez que o Brasil fez esse mundial. E tem algo curioso, né? Porque o histórico da seleção brasileira de futsal universitário, ele é muito positivo, né? Já que as equipes masculina e a feminina são tetracampeãs. São tetracampeãs mundiais desta modalidade, sendo as maiores vencedoras da competição. Um detalhe para o time das mulheres, que é a única seleção campeã de todas as edições realizadas até aqui. Então, a ESC 2016 pode ser que ainda consiga manter, né, essa invencibilidade já pela quinta vez, né? Então, vamos ver aí o que as meninas vão aprontar, né, para ver se consegue manter aí como penta campeã. Penta. Penta. É penta. É penta. É penta. E eu quero ver você, na verdade, gritar, é penta. Então vamos esperar aí no dia 10, então, esse grito de é penta, Dinho Rios. Mas tem que gritar 5 vezes, viu, Gabriel? 5 vezes. Deixa eu falar aqui, ó, tem o Alexandra Endres, né, lá no Ceará,
também na torcida, nos acompanhando aqui pelo nosso canal do YouTube. Vai chamando a galera aí, ó. Ceará, faz o seguinte: Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo, Espírito Santo, tudo aí vai. Pessoal que está nos acompanhando aí, faz o seguinte, né, Edinho? Começa a espalhar lá no Facebook. Começa a espalhar, conversa com o Hélio Lemes, que é o nosso personal. É o nosso social média, né? Social, né? Social média. O cara faz uma média com a galera. Personal foi boa, hein? Então, vamos, amigo. Daqui a pouquinho, nosso amigo Alex Trim tá lá em Goiânia, né? Ele tá vendo se consegue colocar a gente ao vivo também pelo Facebook. Aí você vai ter o Facebook também para participar, viu, galera? Gabriel. Sim, é Jim Hills. Mas é cada brasileiro que passa por aqui. Rapaz. Que é isso, hein? Que é isso, hein? Você tá de olho no quê, Edinho? Cara, eu tô emocionado aqui, porque cada brasileiro que passa aqui, cada goiano que... Gabriel, meu amigo! Sim, Wilson, pera aí, só comentar aqui, Hélio Leme de Wilson. Eu tô vendo aqui da cabine um torcedor com a camiseta do Anápolis e assistindo lá o jogo entre França e Alemanha, Hélio Leme. Está aqui no ginásio. É um azarão. E torcendo lá. Vamos tentar ver com ele aí, pra que time que ele tá torcendo. Vamos ver se a gente consegue falar lá com ele. Isso aí é o Mick Jagger, viu? Isso é um azarão. Fala, Hélio Lemes. Eu já vou te passar uma informação aqui, que a Daniele, né, que é aí a assessora da CBDU, o pessoal da organização aqui, já me passou como que começa a seleção brasileira, viu? Então vamos... Eu tinha falado o quinteto inicial, amigo. Posso ir aí, Gabriel? Pode ler, Hélio. Eu tinha falado no carro que a 12 seria quem? Giga. Justamente. 14, Jéssica. 5, Tampa. 7, Diana. E 9, Renata. Muito bem, Hélio Lemes. Vamos dar um tempinho aí, então daqui a pouquinho voltamos com mais aí dessa... Na verdade, você vai acompanhando. Eu vou ali tomar uma água agora, mas você vai aí acompanhando aí tudo dessa abertura do Campeonato Mundial. Sim, Hélio. Antes, sim, Hélio. É, tava rolando o jogo do Campeonato Brasileiro da Série B, o Atlético Clube Goianiense jogando no Serra Dourada, pela informação que eu tô recebendo aqui, passeou, viu? Sobre o Náutico, 3-0, amigo. Se mantém lá na vice-liderança lá. O Vasco vai perdendo pro Avaí 2-0. Aliás, perdeu, né? Vai perdendo ainda que esse jogo não acabou. E às 7:30 tem Ceará e Bahia. Vamos lá, eu vou ali beber uma água agora, mas você fica aí acompanhando todos os detalhes aqui dessa cobertura aqui da abertura, cerimônia de abertura do Campeonato Mundial Universitário de Futsal. DMTV, a sua TV na web.
Terra de luz e vida.
ao 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal 2016.